E nesse vídeo eu vou te dar a melhor dica para você conseguir tocar uma música sem você ter ensaiado ela. Vamos supor que você sabe tocar uma música aí em dó. Aí chega alguém lá e fala assim para você: olha, eu vou tocar essa música aí, né? A música tal, seja lá qual for. Toca aí para mim no tom de lá, ou toca no tom de fá. Só que você só sabe tocar ela no tom de dó ou no tom de sol. O que você vai fazer naquele momento? Tem que ser rápido, tem que pensar rápido. É o que eu vou te mostrar aqui nesse vídeo, de uma forma muito simples e muito fácil, que qualquer pessoa vai aprender. E se você gosta de violão, esse é o canal certo. Se inscreve aí para toda vez que eu postar um vídeo novo você receber em primeira mão. Então, vamos que vamos. Olha só. Vamos supor que você sabe tocar. Vamos pegar uma música muito simples, música conhecida, né? Que é aquele louvor escudo. Vamos supor que você toca ele em dó. Uma comparação, né? Por toda a minha vida. Ó, dó. Ó, Ré menor, e Sol. Faz de conta que é isso aí, você sabe tocar dessa maneira. Mas como eu falei, a lógica para você fazer com outras músicas é a mesma coisa. Então você sabe tocar essa música em Dó, só que a pessoa quer que você toca ela, toque em Lá. A pessoa: olha, eu vou cantar aqui escudo, o tom que eu vou cantar aqui é Lá maior, toca aí. E agora? Pessoal, o que você vai fazer aqui é muito simples e muito fácil. Você vai analisar quais são os acordes que você está usando em Dó, quais são os graus, na verdade. Uma comparação. Se eu estou tocando Dó, depois eu toco Ré menor, depois o Sol, isso significa que, analisando os graus do campo harmônico, eu estou usando o primeiro grau, que é o próprio Dó, eu estou usando o Ré menor, que é o segundo grau, e estou usando o quinto grau, que é o Sol maior. Feito isso, acabou. Acabou o mistério, não tem segredo mais. Por quê? Em qualquer tom que eu quiser tocar, é só eu aplicar isso. Se a pessoa pede para mim tocar em Lá, então eu vou fazer a mesma coisa, né? Ó, Lá. Quem é o segundo de Lá? Si menor, né? Quem é o quinto? Mi maior, ó. Aí eu volto pro primeiro, ó. Desculpa minha voz, que eu não sou cantor, aqui é só para poder te ajudar. Então você viu como deu certo? Porque eu apliquei a mesma lógica do 1, 2, né? E o 5, ou o primeiro, segundo e quinto grau. Se você quiser adquirir o campo harmônico escala para você entender melhor, eu até tenho aqui a cópia aqui, ó. Se você quiser receber uma cópia digital, um formato em PDF, é só você chamar aí no WhatsApp, que alguém vai te atender lá, tudo certinho, né? E o valorzinho simbólico, bem baratinho mesmo, né? É algo que vai facilitar demais sua vida. Então, olha só. Depois você chama lá no WhatsApp, lá, que alguém vai te atender lá. O que que acontece? Então, sabendo disso, já fica fácil. Por quê? Ao invés de precisar pensar: ah, qual é o acorde agora? Fica naquela coisa chutando um monte de acorde. Fica fácil. Por quê? Eu já vou analisar os graus do campo harmônico. Então, ah, mas se fosse em Fá maior, eu ia fazer a mesma coisa em Fá maior. A pessoa vai lá, toca em Fá maior essa música. Agora em Fá, olha como é que vai dar certo. Sol menor. Dó, que é o quinto, né? Ó. Voltei pro primeiro. Aqui eu fiz o primeiro, que é o próprio Fá, o Sol menor, que é o segundo, show de bola. Sol menor, né, que é o segundo, e o Dó, que é o quinto. Isso no tom de Fá. Ah, mas então se fosse, vamos pegar aqui outro tom. Se fosse aqui, vamos pegar um sustenido agora, para você ver como não é difícil. Vamos pegar aqui um Ré sustenido. Eu ia fazer a mesma coisa, ó. Primeiro, segundo, ao quinto, ó. Pegou a jogada? Viu como não é difícil? Você analisando os graus, fica muito mais fácil. É lógico que você já tem que saber tocar essa música, pelo menos um tom. Eu peguei em dó, mas talvez você sabe tocar em ré, sabe tocar em mi, não importa. O que importa é você saber tocar aquela música em algum tom.
né? E você analisar os graus que você está usando, porque na hora vai ter que ser rápido. A pessoa vai começar a cantar, então você tem que pensar rápido, né? Então é um pouco de tremo também, porque vamos supor que a pessoa pede lá um tom que você não está acostumado, né? É por isso que é bom você praticar em vários tons, não ficar tocando só em dó ou só em sol, porque pode chegar um momento desse, né? Você ter que tocar uma música que você já sabe, só que você vai ter que tocar em outro tom. Então se a pessoa pede para me tocar essa música aí, fosse em sol maior, né? Sol, Lá menor, que é o segundo de Sol, né? Ré maior, que é o quinto de Sol. A volta pro primeiro, ó. Você vê que dá certo, não precisa nem você pensar tanto. Você tirando pelos graus, analisando os graus, fica muito mais simples. Vamos pegar aqui um outro tom aqui. Vamos pegar aqui um Mi maior. Ó. Fá sustenido menor, né? Um si maior. A quinta você pode fazer com sexta, mas se você quiser que fica bom. E você vê que bate certinho. Não dá erro. Não dá erro. É só você seguir dessa maneira. Vamos pegar aqui um outro tom aqui pra gente fechar com chave de ouro. Vamos pegar aqui um si, né? E não esqueça, se você se interessar pelo escalas e campo harmônico, é só você chamar no WhatsApp que alguém vai te responder lá. E se você também já gostou da dica, inscreva-se no canal para você não perder nada. Aqui é só dica boa mesmo, dicas que vai fazer, né, você tocar melhor, você evoluir bastante aí no seu violão, na sua guitarra ou no teclado também. Talvez você toque teclado. Essas dicas aqui servem, é a mesma coisa, é só você aplicar aí para o seu instrumento. Então agora vamos lá em si maior para a gente fechar com chave de ouro. Então vamos supor, viu como deu certo? Eu fiz o primeiro, que é o próprio si. Eu fiz um dó sustenido menor, lembrando que o segundo grau é menor, né? Por isso que é importante você conhecer do campo harmônico. E o quinto grau, que aqui no caso do si, deu um fá sustenido maior. Quinto grau também é maior. Ou você pode fazer com o sete também, que fica bom. Então, não deixe de se inscrever no canal para você não perder os próximos vídeos. E chama lá no WhatsApp lá, que alguém vai te responder. Que Deus abençoe grandemente a sua vida e até o próximo vídeo, pessoal.